Salve, seres humanos! Aqui quem fala é o Edu Koff. E hoje, pessoal, estamos aqui com mais um episódio do nosso quadro que entrevista os youtubers famosos. E eu tô com ele hoje, não menos importante, PecTW. E aí, galera! Beleza? Caraca, Edu, lotado. Nossa senhora, tem muita gente aqui. E aí, Edu? Tudo bem? Eu tô com óculos aqui, deixa eu tirar esse óculos. Tá doido? Tá doido? Ah, eu tô estiloso, porque tem... Galera, vocês não tem... Meu Deus, é muita gente! Oi, galera, obrigado por ter vindo, é muita gente que tem aqui, meu Deus, minha mãe, tio! Ui! Dá um oi, que você tá na TV! Ai, onde que eu tenho que olhar? Qual câmera? Tem tantas câmeras, são todas... Nossa, a produção é gigante, Edu. Nossa, que parabéns, eu vou sentar aqui. Ah, pega uma bolachinha, senta no banquinho do meu lado aqui, por favor. Ah, desculpa. Eita, eu tô preso. Aí, eu pulei. Vou pegar um cookie pra comer. Aí. É o Cox. Ah, é o Cox. Eu vou pegar o Cox, galera. Quem vê o vlog sabe. Então, galera, pra quem não conhece o trabalho aqui do PEC, eu vou mostrar um compilado de vídeos agora pra você se atualizar. Porque se você não conhece ele, cara, você tava onde? Você tava em Marte? Você tava na Lua? Onde você tava? Mas então é isso, já volto. Fala, galera! Quem aqui, quem fala é o PEC, começando aqui mais um vídeo de Minecraft. Aqui comigo tá, como sempre, o fofinho Mike. E aí, galera, beleza? Então, esse é o vídeo comemorativo... 2 mil inscritos, então a gente resolveu voltar ao nosso primeiro mundo de Minecraft, que foi aquele que tinha um JVPC. Fala galera, aqui falou o PEC, e a gente tá aqui no segundo dia da BGS, que é o dia 26. JV, você foi em bom, você não foi em bom. Eu fui em vão. Vai PEC. Mike, não, pera, preciso fazer uma coisa. Eu tô com slow, vamos aí, adeus. Nossa, é muito esqueleto. Ai, eu fui atingido. Vou te salvar, PEC. De verdade, você faz o bigode, é muito chato. Nem fala que eu fiz a barba, galera, tava tudo... Cheio de barba aqui, eu tive que tirar tudo. Tá, vou revelar o nome dele aqui pra vocês, galera. O nome dele é Tair. Cara, erra o meu nome, é Tarik. Fala, galera, quem fala é o PEC. E sejam bem-vindos a mais um episódio de The Walking Craft, junto com o moço Mike. Bom, galera, voltamos e eu acho que eu tenho a pergunta que, tipo... Foi lindo esse compilado. As cenas todas se voltou, não dia. O PEC ficou emocionado aqui, gente, que ele pegou e viu algumas cenas antigas do trabalho dele. Ele tá dirigindo ali, cara. Que é isso? Faz de novo. Eu tô concordando. Ah, tá bom. Ele ficou emocionado, mas é isso daí. PEC, eu acho que eu tenho uma pergunta que, tipo, todo mundo tem uma dúvida gigantesca. Por que PEC? Por que PEC? É. Ah, então, tipo, na verdade, muita gente tem essa dúvida, eu já expliquei várias vezes e tal, mas sempre tem essa dúvida, acho que vai ser uma coisa que, tipo, sempre vão ter. Mas, no caso, meu sobrenome é Pacanhan. E Pacanhan deve estar aparecendo na tela aí. Se escreve desse jeito. E as primeiras três letras do sobrenome Pacanhan, que é meu sobrenome, é PAC. Galera, se eu escrever errado, não me chutem. Porque eu não sei. Eu vou chutar, porque eu pessoalmente vou chutar, se inscrever, tô brincando. Mas então daí eu peguei esse nome PEC. E o TW era um clã que eu tinha com meus amigos de Counter-Strike. E no caso era to win. Acho que era para ganhar, para vitória. To win, daí ficou TW, né? Que é a sigla do cara TW. Daí ficou PEC TW. Nossa, que plágio, gente. Tá vendo? Que plágio? Plágio aonde? Você acha que é por causa do Pac-Man, depois acabou virando por causa do Pac-Man, porque a galera daí começava a me chamar de Pac-Man e tal, mas, tipo, primeiramente era por causa do meu sobrenome. Daí até hoje eu uso o Pac-Man na skin e tal, mas, tipo, eu não coloquei por causa que eu sou fanzaço do Pac-Man e tal. Pacanha, então. Pacanha, gente. Mas pra quem tem dúvida, como que é seu nome completo? Meu nome é Tarik Felipe Álvares Pacanha. Não é Tair? Brincadeira, galera. Eu tô lá em cima de você, vou quebrar isso. Eu vou roubar mais cookie e vou embora. Brincadeira, galera. É que eu conheço o PEC pessoalmente e eu tenho eu faço brincadeiras. Não, ele me chama de Tair, eu não tô entendendo. Eu faço brincadeiras fingindo que eu não sei o nome dele, porque ele fica bravo. Porque o nome dele é Tarik. E eu escrevi com Y. Nossa! Não é com Y, gente, é Tarik com I. Tá, ô PEC, eu vou fazer uma pergunta meio comum aqui, mas eu tenho que fazer essa pergunta, que é uma pergunta que eu acho que todo mundo tem dúvida. Como surgiu a ideia, como surgiu o canal TazerQuest? Então, como muita gente já... Nossa senhora, galera, vocês têm uma noção, tá, tem tanta gente aqui que tem até morcego voando aqui, até os morcegos querem participar do programa aqui. Mas então, tudo surgiu com a ideia do meu primo, o JVPC.
É que ele gostava muito de ver os vídeos do Monark e tal. Eu também via alguns vídeos, porém nossa, eram vídeos que eu via. Só uma dúvida, o JVPC não é o JVNQ, né? Não, não é o JVNQ, é o JVPC. Ah, tá. O JVPC é meu primo, o JVNQ é um amigo nosso. Ah, tá. Continua. Outra pessoa. Sim. É, e ele gostava muito de ver os vídeos do Monark e tal. E eu via alguns vídeos, alguns vídeos do Monark e tudo mais, e também via de alguns outros youtubers um pouco desconhecidos. Até esqueci o nome do canal dele, mas eu já falei várias vezes que foi ele que me inspirou também. É, e meu primo chegou um dia e falou assim: ah, vamos criar um canal. Isso foi em 2011, em junho, julho de 2011. Então você faz quanto tempo que você faz vídeo pro YouTube, então? 3 anos. 3 anos! O Peck é um vovô. Nossa, vovô de 3 anos, galera. Mas no YouTube ele é um vovô, porque normalmente a pessoa faz, assim, começa 1 ano, 5 meses, etc. 3 anos é tempo pra caramba pra ficar no YouTube, hein? Sim, e tudo começou com isso. É, e aí daí eu tinha R$30 no bolso, eu fui em uma loja, comprei um microfone, comprei um fone de ouvido. E daí meu primo, no caso, veio ele teve essa ideia enquanto ele tava passando as férias de verão, na verdade as férias de inverno, férias de julho, aqui em casa. E daí a gente tinha uma mesa, que é essa mesa até hoje que eu uso, e um lado ficava o computador dele e o outro ficava o meu computador. Que na verdade meu computador, na época, não era um computador, era um botijão de gás que eu chamava de computador. Aquele negócio lá, eu acho que ele explodiu. Não sei o que aconteceu. É daquele tipo, se você pegar e deixar muito ligado, esquentou, explodiu. Não, isso, ele começa a fundir o aço da lateral da parede, assim, com as placas já, é louco. E aí a gente começou a gravar, e na época não era bom, no dia 11, se não me engano, no dia 12 de julho a gente criou o canal, e só no dia 13 a gente postou o primeiro vídeo, e a gente divulgava pela Game Vício, né, no caso, o site da Game Vício. Nossa! E não, isso, pô, faz muito tempo. E o Mike, em um desses vídeos, acabou vendo lá pela Game Vício e falou assim: pô, posso participar? E, tipo, já que ele foi... Hoje em dia muita gente pergunta se pode participar de vídeo, mas ele, naquela época, ele foi o primeiro. E eu falei... Pô, me adicionou na MSN, naquela época existia MSN ainda. Foi assim que surgiu o Mike. Então, pra quem não sabe, o Mike não era do canal TazerQuest. E, do nada, o Mike e o Peck viraram essa dupla que hoje em dia mexe a galera, igual tá acontecendo na plateia aqui agora, né? Tem muita gente pulando aqui de alegria. Edu, você tá filmando a plateia agora, né? Não estou filmando, porque eu não posso mostrar a plateia. Porque a plateia é muito linda, ela mostra em off depois, entendeu? É tanta gente como se parece que não tivesse ninguém. Não sei que não faz sentido, mas vai fazer. É, mas daí a gente deu, eu adicionei o Mike no MSN e tal, e daí começou a gravar eu, o JVPC e o Mike. E daí o JVPC teve que ir embora, porque acabou as férias de verão, ele falou assim: ó, leva o canal aí se você quiser e tal, lá na minha cidade minha internet não é muito boa, e continua o canal se você quiser. Eu falei assim: Mike, o que você acha, vamos continuar? E na época, tipo, a gente em um mês conseguiu o quê? 150 inscritos em um mês. Na época era bastante, daí tipo, eu lembro exatamente assim, depois, daí a gente falou assim: pô, vamos levar o canal. Eu lembro exatamente, no corredor da sala, tipo, com um notebook na mão, olhando o canal e vendo assim, 150 inscritos, eu falando assim: caramba, 150 pessoas, meu Deus, é mais gente da minha sala da escola. Sim, eu pensava: caramba, 150 pessoas é muita gente que vê meus vídeos, tá ligado? E daí eu falei assim: Mike, vamos levar pra frente o projeto. E a gente foi levando, e agora, puf, deu isso aí aqui. Deu isso aí, essa explosão gigantesca que hoje em dia move os eventos de game aí no Brasil, porque eu já vi com meus próprios olhos. Já viu? Já vi. Tô mostrando cenas agora aqui, ó. Mostrando cenas, eu não sei essas cenas não, que cenas são essas? Cenas do público, o público em volta do TazerQuest, no caso, né, tirando fotos e tal. Tem cenas da BGS ainda, de 2013, que o Peck nem sabe, mas vai estar nesse vídeo aqui agora, ele vai ter que ver depois. Eu não sei como que tem essas cenas, eu não filmei na BGS, como que... Eu filmei na BGS 2013, escondido. Mas vamos aí, você sabe que pra fazer vídeos pro YouTube, né, Peck, tem, tipo, às vezes a gente enfrenta certas dificuldades e tal, mas qual foi a maior dificuldade que você enfrentou fazendo vídeos no YouTube? Olha, eu acho que não teve uma apenas não, são várias, mas as duas que eu gosto muito de destacar é o fato no começo meu computador ter sido muito ruim, e isso me atrapalhou bastante, porque eu tinha que renderizar meus vídeos no Camtasia. No Camtasia, se o vídeo tivesse tipo mais ou menos 20 minutos, eu demoraria pra renderizar ele no Camtasia em 1h30, 2, 3 horas. Camtasia, galera, não use Camtasia, tá vendo? Não use Camtasia, eu usava Camtasia porque não tinha outra opção. O Windows Movie Maker também era ruim. Se eu editasse antigamente, no começo, no meu PC, um vídeo de 20 minutos também, no Sony Vegas demoraria 4 a 6 horas. Então era muito demorado pra renderizar e enviar o vídeo, era um trabalho gigante. Então isso me atrapalhou bastante no começo. O fato também deu que eu não tinha tempo, né? Eu não tinha tempo, pô, eu tava, se não me engano, quando eu comecei a gravar, eu tava no primeiro colegial, eu acho.
E era corrido pra mim, tinha que estudar, tinha aula tarde e tal e tal. E, sabe, era complicado gravar vídeo. Porque ainda mais porque no começo eu e o Mike a gente não era tão chegado. Então, tipo, como que a gente gravava? Tanto é que no começo a gente não gravava vídeo junto, né? Era meio que separado. Ele gravava o vídeo dele, postava o vídeo dele, eu gravava o meu, postava o meu, né? E foi mudando com o tempo. Interessante, interessante. Imagina o Peck postando 5 vídeos por dia, o Peck posta 2, o Mike posta 2, depois posta 1, 2. É, a ideia no começo era essa, mais ou menos, mas acabou não dando muito certo. Como a galera sabe, a internet do Mike é a internet de batata. Mas é brincadeira, galera. 5 vídeos é muita coisa. Não, essa era a ideia, mas a ideia era, tipo, o Mike postava um vídeo e eu postava um vídeo no mesmo dia, sabe? Deu um vídeo era do Mike, um vídeo era meu. A ideia era pra fazer um canal em dupla, mas não era em dupla, sabe? O começo principal era isso, porque a gente não era tão chegado e tal. Foi meio que uma coisa, tipo, oi, vamos. Hoje em dia os dois já têm intimidade, já posam junto e tal. Sim, mas no começo não era assim, não. No começo vocês podem ver os vídeos aí, que era tudo só assim, separado e tal. Pra falar a verdade, eu nem sabia do Mike. O Mike tinha a senha lá do canal, ele postava vídeo, nem... Raramente falava com ele MSN, realmente. Mas Peck, eu acho que a galera quer saber também de onde surge essa inspiração de vocês aí pra criar esses personagens, tipo, é o Gutin, a Carla, o Chumei, Xerê, essas coisas que aparecem no vídeo que ninguém sabe de onde vem, sabe? Porque é de vocês. Sim, então, eu acho que isso aí você deveria fazer uma pergunta, porque obviamente você vai fazer uma entrevista com o Mike, não vai? Sim, vou fazer também com ele. Sim, então, isso aí é mais parte do Mike, porque quem cria esses personagens é o Mike. O Mike é o cara que faz... Tem essa criatividade louca, assim, pra fazer esses personagens e tudo mais. Eu só entro na onda e tento também apoiar, tipo, sabe, levar. Mas a ideia mesmo, tipo, da pessoa, de criar esse personagem, vem do Mike. Eu não sei de onde ele tira os nomes, de onde ele tira as ideias, mas dá certo. Então a inspiração total vem do Mike, vocês complementam e junta o personagem e mistura e vira aquele... Tô brincando. Eu não entendi muita coisa que ele falou, mas é mais ou menos isso. O Mike, tipo... O Mike não tá aqui, mas ele também é grande parte importante do canal também, sim. Eu acho que, tipo, assim, o mérito de todo mundo é 50-50, né? Se não fosse pelo Mike, é aquela coisa... Se não fosse pelo Mike, não teria o Peck. Se não fosse pelo Peck, não teria o Mike, né? Não faz sentido, mas é mais ou menos assim. Tipo Chris e Greg, né? Entendi. Mas é isso aí, galera. A gente vai agora pra pergunta, pras perguntas da galera que a gente perguntou no Twitter. E vamos fazer algumas perguntas aqui do pessoal pro Peck. Então, já voltamos. O Charm perguntou, Peck, quantos animes você já assistiu? Ai, meu pai. Então, galera... Turma do Bairro é um anime? Não. É um desenho. Ah, não sei. Todo mundo fala que anime é desenho? Desenho é anime? Hantaro é um anime? Acho que Hantaro é um anime. Galera, eu acho que o Peck vai falar Pica-Pau aqui, chato, mas não vai falar nenhum anime que a gente... Eu vi Dragon Ball, Pokémon... Nossa, ele viu Dragon Ball e no vídeo do Resende ele não sabia quem era o Goku. Ó, você tá me deixando envergonhado aqui. Eu não sei muito de anime e tal, é porque eu não via muito. Quando era criança, tipo, não que não tivesse, mas eu via bastante Cartoon Network. E eu acho que no Cartoon Network não passava muito anime, né? Eu, tipo, eu via do Edu, Johnny Bravo, olha, do Bairro. Sei lá, eu via aqueles lá do Super-Homem, do Homem-Aranha, sabe? Aqueles desenhos. E eu não via muito Dragon Ball, Naruto. Na verdade, eu nunca vi um episódio de Naruto, One Piece. Eu nem sei como que é One Piece. Eu não sei, tipo, a história, como que é. Dizem que é coisa de piratas. Eu não faço a mínima ideia, tipo... Bleach, eu nem sei o que é Bleach então, também. Então, você que tá assistindo o programa agora, vai comentar aí agora alguns animes pro Peck assistir. E o Peck vai ter que assistir, porque... Eu vou ver, mas eu não vejo porque eu não gosto. Eu vejo porque eu não vejo, sabe? Porque na BGS, a gente vai levar... Vocês vão levar papel pra ele pra perguntar quem que é o cara do anime pra ver se ele assistiu mesmo, hein? Então... Fizeram isso na X5, eu passei vergonha na XMA lá. Eu passei vergonha. Mas, uma coisa, a galera acha que eu não vejo porque eu acho que é idiota. Não tem nada a ver com isso. Tipo, eu simplesmente não vejo porque eu não vejo. Do mesmo jeito que, vamos supor, se você não vê, sei lá, futebol americano, não sei, dá um exemplo de esporte que a maioria da galera não vê. Não é porque você, tipo, não vê, porque você não gosta. Porque você não vê, não é verdade? Eu vou falar a verdade. O Peck fica o dia inteiro jogando. Então, sem contar quando ele não quer dançar, né, Just Dance, porque ele tá treinando pra caramba, porque na X5 ele levou um couro. Eu que perdi, tive que achar uma menina pra beijar, né, fui eu. Opa, vamos pular aqui, gente, vamos pular aqui essa parte agora, mas beleza. O Breno perguntou, Peck, o que vem na sua cabeça quando você pensa que 800 mil pessoas te assistem? Ah, eu fico um pouco assustado, sinceramente. Eu acho que demora um pouco pra cair a ficha, né, Edu? Tipo, é muita gente, assim, você acaba não entendendo. Eu acho que cai a ficha quando você vai em algum evento, tipo a XMA que a gente foi recentemente, ou a BGS, que você vê a galera, assim, sabe? Conversando com você e tal. Tipo, pô, a galera sabe, eu sou bem tímido. E
Não sei, é uma sensação que não tem como explicar, sabe? É uma felicidade, você se sente feliz, não sei. Aproveitando que o Peck não tem como explicar essa sensação, eu vou pegar e fazer a pergunta do Fox, que qual é a sensação de você ir pro evento e ver mais de 1000 pessoas te conhecendo por causa do canal? Você não tem medo, assim, sei lá, da pessoa saber onde você mora e tal? Matar você? Sequestrar pra levar o bichinho de estimação? Esse é o Peck, esse é meu agora, você sabe, gente? Eu sou o bichinho de estimação? Eu sou o fofinho, assim. Não. Da água, tratar? Mas então, eu fico nervoso, tímido, assustado de vez em quando, mas é tipo isso também, tudo juntado com a felicidade e tal. É uma sensação que não tem como descrever, sinceramente. Você tem que sentir, você tem que ver pra sentir, sabe? Ou sentir pra ver. Você entendeu o que dizer? E tá passando isso aqui porque a plateia tá gigante e o morcego não tá com espaço aqui. É absurdo mesmo, o que você sente na hora lá é meio estranho. E é um frio assim, é uma sensação muito bizarra. Tá. Mas é boa. A Adriana perguntou: de onde surgiu o nome Tasercraft? Ah, então, Tasercraft, eu já expliquei algumas vezes, mas a galera sempre tem a dúvida, que nem meu nome. Então, Edu, você vai ter que colocar as palavras aí. Tasercraft tá aparecendo na tela. Taser agora. É aquela maquininha de dar choque, gente. Vou colocar uma imagem aqui agora. Os policiais usam. Sim, não. No caso, é, mas não. O canal não tem nada a ver com isso. Bom, como eu já expliquei há um tempinho atrás, meu nome é Tarik. Então, tá vendo Tasercraft? O Craft já tira, porque você sabe que o Craft é de Minecraft. Então, corta ele pra lá. Agora você tá vendo Taser. No caso, o meu nome é Tarik. Então, o TA de Taser é por causa do meu nome, Tarik. E o Zer... No caso, meu primo, o JVPC, que criou o canal junto comigo, o nome dele é José Vitor, mas a gente chama ele de Zé Vitor. E no caso, a gente juntou as primeiras duas letras do meu nome com as primeiras duas letras do nome dele, então TA de Tarik e ZE de Zé Vitor, ficou Tazi. Mas Tazi era estranho, daí a gente colocou um R no final pra dar mais sentido, Taser, não sei como pronunciar direito. Tazer, virou Tasercraft por causa disso, é meio complicado de entender. Eu não sei como que você vai fazer pra explicar isso aí em letras, não. Mas é simples, não é tão complicado. Entendi. Mas é isso aí, galera. O programa vai chegando ao fim. Mas antes de tudo, nós temos que testar aqui a habilidade do Peck, né? Vamos testar a habilidade do Peck no Minecraft. Como que você acha que a gente vai testar? Com parkour, galera. Vamos fazer um parkour aqui rapidinho, só pra ver se o Peck sabe ou não jogar Minecraft. Beleza? Então já voltamos. Tá pronto, Peck? Sim. Então vai. Posso ir? Pode. É só o quê? É só pular? Só pular. Nossa, galera, meu nome é Tramontina e eu vou ganhar esse negócio, porque me chamam de Fogão Tramontina, na verdade, me chamam. Eu quero ver. Eu vou conseguir. Meu Deus. Nossa senhora. Ai. O Peck tá começando a desenrolar. Esse mapa aqui a gente já fez, acho que eu fiz no Wii vs Edu, mas ele é repetido, ele é bem facinho. Se o Peck não conseguir passar em menos de... Isso. Em menos de 5 segundos... Tô brincando. Caraca, eu já perdi, então faz meia hora. Vai, Peck. Nossa, o Peck é bom, gente. Ó, tá vendo? Tá vendo? Ele tá honrando o nome dele. Sim. Ah, pai! Ai, pai, me perdoa! Nossa! O Peck caiu. Agora já era. Tá bebendo água e ele tá comendo poeira. Não, por que comendo poeira? Porque tem alguém disputando com você do outro lado, você nem sabe. Ai, meu Deus do céu, eu não quero perder. Eu não quero perder. Eu não vou perder, ou meu nome não é Fogão Tramontina, mas na verdade não é, então eu não vou perder. Ai, que raiva. Vai, Peck, eu confio em você, hein. Ixi, caiu, o Peck caiu. Ai, meu senhor. É difícil! É difícil? Tá ficando complicado. Nossa. Vai, Peck, tá quase. Tô quase, nossa, tô quase. Eu olhei pro fundo, tem tipo 6 km ainda pra andar. Mas tá quase. O Peck tá conseguindo, gente, ó. Tá fazendo aquele zigue-zague ali, aquela coisa de lateral, assim, sabe? Aquele zagueiro muito monstro. Vai, Peck, eu sei que você consegue. Caiu por mim, eu perdi. Eu não quero perder! Tá quase, Peck. Nossa, o Peck é melhor que eu, gente. Meu Deus. É isso aí. Meu Deus. Quanto tempo foi? Pera aí, deixa eu checar aqui o tempo. Foi exatamente 2 minutos e 30 segundos, Peck. O que você tem a dizer pra esse tempo? Eu podia ter feito melhor algumas partes, mas acho que foi bom. Acho que foi bom, né? Eu caí algumas vezes ali por bobeira ou porque o sprint bugou e tal. Ele provou ou não que é bom no Minecraft, galera? Você tem que falar pra gente aqui, ó. Então o vídeo vai ficando por aqui. Dá um tchau, Peck. Dá um tchau ao seu estilo. Então, galera, vem ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Já é favorito.
tudo na descrição do vídeo que vocês precisam saber. E até o próximo vídeo, galera. Falou! Haha, galera, o vídeo acabou, mas você pode participar do vídeo ainda, hein? Se você quer fazer alguma pergunta pra algum youtuber que você conhece, pode perguntar nos comentários que eu vou correr atrás dele. E se você não viu o último vídeo, clica aí do lado. Foi a entrevista com o Resende Evil. Então o vídeo vai ficando por aqui. Todo mundo deixando seu like favorito e falou!